posicione, alinhe seus lugares, vão lá na tribuna. Atenção, senhor jurados, quero agradecer mais uma vez aqui. Pessoal da Alabama, alô Alabama, pessoal da Alabama, em loja aí, o centro de Minas, é isso, Mauro? A Grécia, o centro da Grécia, a Grécia, a Grécia, a Grécia, tá bom? Gente, nós já temos aí as 5 candidatas classificadas. As 5 candidatas que foram escolhidas essa noite, tá bom? Depois dessas 5, a gente vai voltar novamente lá no nosso QG e vamos escolher as 3, né? Hoje é isso mesmo. Eu quero chamar aqui a Priscila Roberta, a Giovana Tamires, a Bruna Teixeira, essas 5 que vocês estão vendo aqui. Pessoal, essas 5 que vocês estão vendo aqui vão ser classificadas só 3, tá bom? Os jurados vão vir novamente. Vão andar novamente, vão voltar lá, vão apurar novamente. Dessas 5 vai sair 3 candidatas, uma rainha, uma princesa e uma madrinha do rodeio de 2018. Certo? Tá bom? Então vamos lá, uma salva de palmas para 5 candidatas. Pode soltar. Pode voltar as candidatas. Atenção, candidatas, podem voltar, uma a uma. Isso vai vir. Obrigado, parabéns, obrigado. Uma salva de palmas! Prontinho, senhores, prontinho. Priscila Roberta! A Priscila Roberta tem 24 anos de idade, mora em Bragança Paulista. E o público pode se manifestar também, pode aplaudir se quiser, tá bom? Priscila, o que significa para você ser a representante do Pinhalzinho Talking Fest? Primeiramente, boa noite a todos, boa noite a você. Para mim vai ser um honra poder representar o modelo de Pinhalzinhos, para sair cá, além de um sonho, eu me identifico muito com essa festa e quero poder passar para o público um pouco do que o modelo faz. É muita alegria, muita animação e muita emoção.
vencemos. Uma salva de palmas para a torcida. Eu convido, eu quero convidar a Giovana Tamires. A Giovana tem 22 anos de idade, mora também em Bragança Paulista. Você é ser a representante do Pinhãozinho Paulton Fest. Bom, primeiramente eu queria desejar boa noite a todos presentes, boa noite, senhores jurados. Obrigada, você vai sentar para mim o reporte de Pinhãozinho Paulton Fest. É uma grande apresentação. Apesar de eu gostar muito da festa, da cidade, é uma cidade que durou muito tempo que eu já cresci de Bragança. Muito obrigado, querido. Muito obrigado. Boa sorte para você, uma salva de palmas. Eu convido. Com 22 anos de idade, mora em Tuiuti, Bruna Teixeira. A representante do Pinhãozinho Paulton Fest. We were all out to Christmas.
it was too damn cold. And you'd sing Strawberry Road. So damn fast we thought we drowned us all. We lost a lot of steers that day and over the fighting mass. But when all the boys rode in the cannon, we knew that's what counts and they sang. André, isso rapaz, eu quis saber tudo pra você. Você é representante do Picãozinho Faz Falta. Tá bom, uma salva de palmas, uma salva de palmas. Boa sorte pra você, tá bom? Beleza, vamos lá. Senhores girados, dessas cinco são três, né? Beleza? Vamos voltar lá pra cá, não? Vai ficar aí mesmo? Vai ser mesmo? Já tem a nota aí? Vai voltar? Vamos voltar pra lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Solta pra nós aí, a gente volta daqui a pouquinho. Aí. Cadê o nosso amigo da filmagem? Tá beleza? Tudo certo aí? Beleza? Então vamos lá. Com 156,4 pontos, é a madrinha Pinhalzinho Fest Country. Country Fest, Pinhalzinho Country Fest, com 156,4 pontos. Eu peço para vocês uma salva de palmas para Samara Graciele! Pontos de acordo com os nossos jurados, é a madrinha do Pinhalzinho Country Fest. Uma salva de palmas, gente! Uma salva de palmas! A princesa foi eleita com 156,8 pontos. É a princesa do Pinhalzinho Country Fest, Giovanna Tamiri, segunda colocada da noite. Nossos jurados, Giovanna Tamires. Parabéns, garota, parabéns. Ó, a gente percebe aqui
E as notas foram meio acirradas, é bem próximas uma da outra, né? Então tá aí. Primeiro lugar, a rainha Pinhãozinho Country Fest, com 25 anos de idade, mora em Pinhãozinho. Primeiro colocado. Com 157,7 pontos. Gente, mais uma vez eu quero agradecer aqui em nome do Aras Caicá, a presença de todos vocês, a festa que vocês fizeram com a gente. Nosso muito obrigado. Eu desejo a todos uma ótima noite. O show continua aqui na casa. Aos nossos jurados, nosso muito obrigado. A Keila, ao Elias, ao... Essas mulheres um dia nos prometem o céu. Entendi. O outro já nos mandou. Ao Theo, que é o juiz, e ao Betinho também, nosso muito obrigado. E obrigado em especial a vocês todos aqui, tá bom? Muito obrigado, gente, tá bom? A festa continua com vocês. Daqui a pouquinho tem. E uma salva de palmas para as meninas. Eu quero agradecer, parabenizar também todas as meninas. Por gentileza, vou chamar as meninas aqui. Chama as meninas aqui. Eu gostaria que vocês também. Então, já foram embora, já? Já foram embora? Mas de qualquer forma, elas se encontram por aí. Todas elas estão de parabéns. Todas elas são lindas. Mas é assim, concurso é desse jeito. A gente tinha que eleger três. E as três mais bonitas, as três mais elegantes, as três mais simpáticas, de acordo com os nossos jurados, foram essas. Mas com certeza, todas elas são muito lindas. Obrigado, gente. Tchau. Até mais. Atenção, atenção, Luana, atenção, atenção, Luana, por gentileza, compareça no palco aqui, falar com o João. Atenção, atenção, Luana, com a máxima urgência. Tá bom? Atenção, atenção, Luana, compareça no palco, por favor, com a máxima urgência. Entrega as faixas aí. Entrega. Alô, Luana. Luana, vem pra cá, Luana. A Luana vai. A Luana vai entregar. O Cláudio Pereira. Alô, Cláudio Pereira. Alô, Cláudio Pereira, pode vir pra cá. Ele vai fazer a entrega. Cláudio Pereira vai fazer a entrega. Um buquê de flores, lindo buquê. Maravilha. Alô, Mauro. Alô, Mauro. Alô, Mauro do Alabama. Alô, Mauro das lojas Alabama. Por gentileza, vem pra cá. Alô, Mauro das lojas Alabama. Vem aqui no palco, por favor. Na frente do povo. Vem cá, João, vem cá, vem pra cá. Vem pra cá, você vai falando pra mim. Eu vou transmitir aqui pro pessoal. Quem que a gente chama aqui? Vem cá. E tem um vinho, hein? Tem um vinho, hein? Tem uma graninha, hein? Vamos lá, vinho. Quem que a gente vai chamar? A madrinha. A madrinha. Pode vir pra cá. Samara. Vem cá, Samara. Uma salva de palmas pra Samara. Recebe aí um abraço do João.
sempre a farra, faixa com meu. Atenção, Cláudio Pereira. Cláudio Pereira, por gentileza, pode entrar aqui no Cláudio. Uma salva de palmas para o Cláudio. É com um buquê lindo de flores aí entregando para a madrinha Samara. Uma salva de palmas aí para a madrinha Samara. E mais um dinheiro. Quanto tem dinheiro? Tem um dinheiro. Olha só, hein? Que beleza. Uma salva de palmas para a Samara. Parabéns, viu, querida? Parabéns. Felicidades. Giovana. Alô, Giovana. Vem para cá, princesa Giovana. Linda Giovana. Uma salva de palmas para a Giovana. Atenção, Eduarda, a princesa Eduarda, vem cá, pô, vem cá, Eduarda. Uma salva de palmas para a Eduarda. É a princesa de 2017, mas está passando aqui a faixa. Uma salva de palmas. Maravilha, maravilha. Maravilha. Atenção, Mauro, Barabana. Atenção, Mauro. Pode chegar aqui, Mauro. Barabana, vem cá. Vai entregar um brinde das lojas Alabama. Uma salva de palmas pro Mauro também. Aí, Mauro. Madrinha, vem cá também a madrinha. Tem um prêmio também. Tem um prêmio também pra madrinha? Tem, né? Da Alabama? Tem? Pode vir aqui, Keila. Keila. Vem aqui também a Keila da Alabama também. Vai entregar um prêmio aqui pra madrinha. Aqui, aqui é ao vivo, né? Então a gente vai conversando. Não é, né, meu Mauro? Né? Obrigado, que isso, cara. Muito bem. Obrigado aí, pessoal da Alabama. Muito obrigado, viu? Olhem pra lá, meninas. E também tem mais um prêmio de dinheiro aqui. Uma salva de palmas, gente. Uma salva de palmas. Verdade. É. Vamos chamar. Agora uma salva de palmas pra rainha. Vem pra cá, Daniela. Vem pra cá. Agora eu quero convidar a rainha do rodeio de 2017 e a Luana também. Pode entrar aqui a rainha 2017, uma salva de palmas! Tá passando a faixa então para a rainha de 2018. Com muito orgulho, com muita satisfação, merecimento. Isso mesmo. E a Luana? Pode vir, Luana, vai entregar também um buquinho de flores. Novamente, Mauro. Alô, Mauro da Alabama. Vem pra cá entregando também o brinde, vem pra nossa, pra nossa rainha 2018. Mauro da Alabama. Uma salva de palmas pra rainha.
Mineiro. Aplausos, gente. Aplausos. Pode vir aqui as duas, a princesa e a madrinha também aqui, pra gente receber um aplauso dessa galera linda, essa galera bonita que tá aqui essa noite. Uma salva de palmas para as três meninas. Tem um buquê de flores, tem um buquê de... Vem cá, obrigado, é isso mesmo, gente, valeu, viu? Obrigado, cadê as flores aqui da menina? É a Marina que veio entregar, na sala de palmas para a Marina. Obrigado, viu? Obrigado. Esse chapéu é o seu, né? Muito bem. E assim a gente encerra aí o concurso da Princesa, da Rainha e da Madrinha, o Pinhãozinho Fest Country. Aqui, nosso amigo João, mais uma vez, quero agradecer o convite, quero agradecer por estar aqui, tá bom? Obrigado aí pela forma que você nos recebeu. Muito obrigado. E de repente, quem sabe, meu Deus, nós estaremos aqui novamente trabalhando com você. Valeu! Obrigado, gente! Tchau! Valeu! Alô, João! E agora vem o show de Lucas e... Lila e Lucas. Vamos lá. Obrigado, Paco. Obrigado, Paco, Viola. Obrigado, Chado. Tá bom? Obrigado a todos aí. E até uma próxima, se Deus quiser. Tchau. Solteiro, o coração tá namorando. Oh, espaços que eu não queria.
Pedrinho. Fica preto e branco, até o Rio de Janeiro perde o seu calor. Fica triste até o carnaval de Salvador, sem você. E quê? Sem você. Lá, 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 lá. Você não dá beleza de qualquer lugar. Lá, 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 lá. Você bota ou eu vou mais te usar. Lá, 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 lá. E assim divide tudo sem você. Que lindo, gente! E eu sou esse capete branco, até o Rio de Janeiro perde o seu valor. Fica triste até o carnaval de Salvador, sem você. Obrigado, João. Parabéns às meninas aí que desfilaram mais uma vez. Oi, moça, fala. João, você? Ô, ah, Marcelo aí. Como que é seu nome? Não, tô tomando aqui, ó. Essa aqui. Simone! Obrigada pela presença, viu, Simone? Obrigada, presente de cada um de vocês, viu, Simone? Prazer imenso, Leila Lucas, estar aqui. Tava com saudade de tocar com a Mara. Isso é verdade. Eu vi que é verdade. Obrigado. É verdade. Sim, mais música? Obrigado, obrigado, meu. Valeu, tamo junto. Amém. É nós todos. Bora aí, ela pediu uma música. É a Simone. Simone, ô Simone. Obrigado pela presença aí, valeu. Obrigado pela presença de todo mundo, né? Prazer imenso aqui. Simone, vem sim. Essa é pra turma toda dançar, hein? Essa é nas ruas. Quero ver assim. Yeah.
seu amor que foi embora. Não há que não sinta saudade, não há coração que não chore. Eu me vou fazer um pedido pra parar que te levou. É junto com saudade de tu, eu vou do Pará não, vamos continuar de outra assim. Mais uma assim. Trabalho a semana inteira numa chanja que arrumei, pra depois fazer na barra tudo que eu arrecadei. Mas não me importa, quando eu nasci eu tô feliz e na semana que vem que eu fiz. Sou meio louco pra nascer e eu não tô com ninguém pra me segurar. Não quero pra não negar, se não der eu quero até se fosse chinês eu chorar. Sou meio louco pra nascer e eu não tô com ninguém pra me segurar. Não quero, quero negar, se não der eu quero até se fosse chinês eu chorar.